Fala aí galera, beleza? Eu tô aqui com a rã das pedras, tá? Esse anfíbio aqui, que é relativamente comum aqui no Rio de Janeiro, é, como o próprio nome já diz, né? Rã das pedras é uma rãzinha que fica geralmente em ambientes rochosos, tá? Próximo a corpos d'água. E se vocês olharem aqui no dedinho dela, os dedinhos dela são meio que dobradinhos, justamente para conseguir se segurar nas rochas, que geralmente são rochas escorregadias, né? E elas conseguem se segurar super bem. Esse daqui é um animal adulto, não sei na real se cresce mais que isso, mas essa aqui com certeza é a maior que eu já vi, provavelmente é uma fêmea. Estava aqui em cima de um telhadinho, numa reserva que a gente está. E é um bicho maravilhoso, olha essas cores aqui, gente, para se camuflar nas rochas também, né? Esse é um bicho que fica bastante camuflado. Quando a gente está fazendo busca ativa, é um bicho fácil de ver, tá? Mas para outros animais, isso daqui é uma camuflagem bastante eficaz, né? O bicho fica bastante escondido. E é um bicho que eu estou segurando assim, né? Vocês podem ver aqui o tamanho da perna dela. É um bicho que não pode dar muito mole, porque além de escorregar muito, é muito rápido. Então, eu tô segurando assim, não tô nem segurando tão forte assim, mas eu não posso dar muito mole por conta da agilidade desse bicho e por ser muito escorregadio também. Importante falar que eu não tô com nenhum, a minha mão tá suja aqui de terra, mas eu não tô com nenhum produto químico na mão, porque isso poderia matar esse bicho, né? Um repelente, protetor, qualquer coisa, até sabonete, já que a respiração deles é pulmonar e cutânea também, então é como se eu envenenasse esse bicho aqui, né? Porque ele respira pela pele também. E é um bicho incrível, se alimenta de insetos, né? Esses insetinhos que ficam aí passando, alguns grilinhos, né? Por exemplo, que ficam ali andando pelas rochas. Esse bicho aqui, ele vai se alimentar desses animais. É, tem um olho bem proeminente. É um bicho muito bonito mesmo. E dependendo do lugar que você for, é bem comum de você ver. Tá? Então essa daqui é a Toropa miliaris. É a rã das pedras. Bicho muito, muito top. Beleza? Agora eu vou soltar ela aqui numa rocha próximo de onde a gente encontrou. Pode filmar aqui, ó. Vamos ver se ela vai ficar na moral. A gente pode chegar pertinho. Isso daqui, galera, que ela tá fazendo, ó, tá se fingindo de morta pra no primeiro mole que eu der, ela sair pulando. É como se eu fosse um predador e ela estivesse fingindo de morta para se livrar do predador. Porque muitos predadores, eles não comem o animal morto, né? Então eles preferem aquele animal que fica se debatendo para eles verem que realmente mataram. Então isso daqui é uma tática que a gente chama de tanatose, que é se fingir de morto. Beleza? Vamos dar uma estimulada aqui para ver se ela... Ah lá, foi. Olha como é que se camufla, galera. Já foi, ó. Tá aqui. Aqui. Tá vendo? Já foi. Esquece. Tá lá no cantinho. Pode chegar mais pertinho lá, tenta acompanhar ela. Ai, cara, esse bicho é muito lindo, muito lindo. Vocês podem ver que em algumas rochas, mesmo escorregadias, ela não, não escorrega. Ela realmente consegue se fixar. E agora eu fui pra cima da câmera aí. Pode me filmar aqui, Guilherme. Então galera, é isso, né? É um bicho que não faz mal nenhum, é linda, linda demais. Se vocês por acaso, é um bicho noturno, né? Pode ser encontrado em alguns lugares, em alguns parques, quando você está visitando até algum corpo d'água ali, com alguma rocha e tal, talvez você consiga ver esse bicho durante o dia, mas elas saem mesmo à noite, finalzinho da tarde para a noite, tá? Não precisa fazer nada, porque como eu falei, é um bicho inofensivo. Então é só admirar a beleza desse bicho e seguir caminho. Não vai pular na sua cara, não vai ir pra cima de você. Relaxa, beleza? Tamo junto, galera. Abração. Ah, se inscreve no canal aí, ativa o sininho, deixa o like, que é importante pra mim, pra o YouTube entregar meus vídeos pra outras pessoas, pra outras pessoas conhecerem a fauna brasileira, que é o meu objetivo, levar a fauna brasileira pro brasileiro, que geralmente não valoriza muito, valoriza a fauna lá de fora. Então me ajude a levar informação sobre os nossos animais para nós mesmos, pro povo brasileiro. Beleza? Abraço, galera. Tamo junto. Valeu.